Olá pessoal, Adriano Tavares mais uma vez, mais um vídeo, conselho de placas de micro-ondas. Hoje eu estou com uma placa aqui bastante estragada, né, por insetos. Vocês estão vendo aí na imagem, uma LTD AMTD30, certo? Segundo relatou o cliente, tem hora que ela liga, tem hora que ela não liga, certo? É um defeito intermitente, é um defeito realmente muito complicado, né, da gente solucionar. Mas aí, pessoal, não é impossível, né? A gente consegue consertar ela. Pessoal, primeiramente, antes da gente ver, né, começar a ligar a placa, é bom que você faça uma limpeza na placa. Eu fiz aí, ela estava totalmente suja, né? Fiz aqui uma limpeza geral. Eu olhei que algumas trilhas aqui não tá muito boa. É uma placa que foi danificada aí por insetos. Mas hoje eu vou tentar consertar essa placa, certo? Eu vou ver o que é que eu posso fazer aqui por ela, né? Já que ela tá ligando é um bom sinal, né? Pronto, pessoal, antes de a gente começar, é bom a gente dar uma bela olhada nessa placa, certo? Verificar se ali o xixi da barata, o cocô, sei lá, seja o que for, não danificou alguns componentes aqui da nossa placa, né? Aí pode ser que tenha sido isso que levou a essa placa a ficar com esse tipo de efeito intermitente. Bom, pessoal, olhando aqui, certo? Principalmente aqui na parte do primário, do transformador. Vou dar um zoom aqui para vocês. Se vocês conseguem ver, certo, pessoal? Vou mostrar aqui. Aqui realmente está um pouco sujo, né? Um pouco sujo aqui ainda, mas aqui olhando aqui, verificando aqui os resistores, eu vi que esse aqui, ó, ele tá assim, ó, tá sem o nome aqui, certo? Tá como se fosse descascado, né? Como se danificado, vamos dizer assim, ele está como se fosse danificado, né? Os outros aqui estão normais aqui, ainda não olhei com o meu multímetro, mas eu vou verificar aqui. Aí eu tava reparando outra placa desse mesmo, não é desse mesmo modelo, mas a fonte é a mesma, certo? E eu pude perceber que esse resistor é um resistor de, ele aqui é um resistor de 330K, certo? Que é 334, né? Aqui tem escrito, certo? 300 são 33 com mais 4 zero dá 330K. Beleza? Pois é. Então, eu fazendo essa inspeção, né? E percebi que esse resistor aqui tá meio estragado aqui, né? Na nossa placa. Por isso que é bom a gente ver, limpar, ver se não tem algum componente ali visualmente defeituoso, né? Bom, pessoal, eu vou estar aqui fazendo as medições desse componente. Ver se ele está dando os 33K, né? 33K.
Primeiramente eu vou colocar aqui uma solda, certo? Porque às vezes, muitas vezes a gente tem tanta sujeira aqui que quando a gente coloca o ferro a ponteira do multímetro, a ponteira do multímetro às vezes não faz a medição correta devido a uma resina, uma sujeira, um verniz, né, que fica aqui às vezes na placa. Apesar de você ter limpado, né? Pronto, eu botei um pouco de solda aqui para poder pegar naquela solda velha, para facilitar aqui a nossa verificação aqui. Tá verificando aqui com o nosso multímetro. Vou botar ele desse lado para facilitar mais a vida da gente. Então, pessoal, vou botar aqui numa escala de escala única, escala aqui mede resistência. Vou verificar minhas ponteiras aqui, ver se a aumento está correta. Ok, tá 0.1. E agora eu vou medindo esse componente. Eu percebo aqui que ele não tá dando nada, certo? Ó, não está dando a sua resistência. Eu vou ligar ela aqui para me ver realmente está para ver o que realmente está acontecendo. Mas hoje eu tô falando ruim. Mas é assim mesmo. Eu vou ligar ela aqui, certo? Aqui é aquele testadorzinho que acabei de fazer no vídeo anterior aí. Testadorzinho que o colega pediu para fazer, certo? Eu fiz aqui só para... Aí deu problema no vídeo aí. Eu conto a história toda lá no outro vídeo, né? Eu vou ligar ele aqui. É bom que eu já faço o teste, né? Dele. E teste também a placa. Certo? Vou ligar aqui na tomada. E vejo que o mesmo não funciona, não liga. Agora, pessoal, vou desligar. Eu vou desligar meu multímetro. E quando eu encostava aqui as duas ponteiras, certo? Parece que passava uma tensão aqui pelo multímetro. E fazia esse regulador aqui, esse micro, esse não é micro, aqui é um controlador, né? É um controlador que controla aqui, que faz o controle aqui do tráfego. Manda atenção, recebe o feedback e tal. Aí quando eu fiz isso, ó, ele liga e depois ele liga, certo? Porque passa uma tensão aqui pelo meu... Passa uma tensão, tem uma tensão de um lado, passa pelo meu multímetro, certo? Meu multímetro tem uma certa resistência e passa aqui. O que é que acontece? Descarrega o capacitor grande. Esse capacitor aqui ele fica carregado, porque não tem circulação de corrente, ele fica parado aqui, fica carregado. Aí a partir do momento que eu encosto aqui as duas ponteiras, passa uma certa corrente aqui pelas minhas ponteiras, certo? Acionando aqui esse componente aqui, esse aí aqui, que faz o PWM aí da nossa fonte aqui primária, a parte primária. Então o que é que eu vou fazer? Eu vou substituir, né, essa peça defeituosa. Vou fazer os testes
ver se tá tudo funcionando. E depois vamos ver se a gente vamos ver aqui o resultado, certo? Beleza, pessoal? Vou procurar aqui um resistor. Eu não tenho esse resistor de... Esse resistor, o tamanho dele é o 0806, se não me engano. Eu vou procurar um aqui, certo? Eu acho que eu vou tirar até dessa outra placa aqui, aproveitar. Essa velha aqui. E vou estar fazendo a soldagem. Beleza, pessoal? Eu vou fazer isso agora. E quando eu voltar já vai estar com um resistor aqui já no canto. Beleza? Bom, pessoal, já tirei aqui o componente. Já tirei o da placa antiga, essa outra placa. E eu queria falar um pouco essa pinça aqui. Teve um vídeo aí que eu falei mal dela, que ela escorrega um pouco. Mas essa pinça aqui, pessoal, ela é boa, porque ela não gruda o componente, certo? O componente é difícil grudar nela, porque às vezes a gente tira um componente ali, e você quer ajeitar aqui na placa. Aí ele fica grudado aqui na pinça, sabe? Essas outras pinças é comum, como essa daqui. Ele gosta muito de ficar grudado, o componente. E a gente quer soltar aqui na placa, às vezes não consegue, sabe? Aí com essa pinça aqui, ela é boa por causa disso, certo? É certo que ela não é muito pegajosa aqui, ela escorrega um pouco, mas se você souber pegar com ela, você consegue fazer a solda, certo? Aqui eu vou pegar ele aqui, eu vou soldar esse componente no canto. Em seguida eu vou estar fazendo aí as medições para ver se realmente o componente está dando o que é para dar, né? Bota aqui, solda um lado, deita a solda de um lado, solta aqui, segura aqui no meio, certo? E solda aqui o outro lado. E o outro lado aqui para baixar o componente, que ele fica torto, certo? Eu tô pondo só dos dois lados. Verifique se o componente realmente está soldado. Minha lupinha. Tá firme. Show de bola. E agora, vou pegar meu multímetro novamente. E vou conferir aqui essa medição que ela tá dando corretamente agora, certo? Meu multímetro aqui não está conseguindo reconhecer o componente, não sei por que motivo. Geralmente quando a gente vai medir esse bicomponente alto, diferença muito alta, esse multímetro ele fica assim. Mas eu vou dar uma reforçada aqui, certo? E pode ser que não esteja pegando, né? Agora sim ele também escorrega muito aqui. Agora sim ele conseguiu fazer uma leitura aqui. Devido aos outros componentes, né? Ele não vai dar aquela leitura correta do componente. É só dar a leitura correta quando você tira ele fora, né? Aí tá tentando
fazer aqui a leitura do resistor, mas não está conseguindo. Mas mesmo assim eu vou ligar essa placa. Agora ela não estava ligando, como vocês viram, né? Vamos ver o que pode acontecer aqui. A placa ligou normalmente, certo? Sem nenhum problema. Acendeu aqui até a lâmpadazinha. Agora eu vou colocar ele na caixa. Eu botei ela assim em pé porque se eu botasse assim, como isso aqui é ferro, eu poderia fechar um curto aqui embaixo, certo? Como aqui é alta tensão, né? Poderia fechar um curto aí, depois que eu botei ela assim, fica até melhor da gente trabalhar. Aí pessoal, eu vou tirar aqui do suporte e vou colocar na caixa, na caixinha dele com a membrana. Beleza? E vamos fazer o teste novamente. Acabei queimando minha mão aqui na lâmpada. A lâmpada tá quente, esquenta muito rápido essa lâmpada. Acabei tacando o dedo aqui na lâmpada. Vamos fazer o teste final, né? Conserto aí simples, conserto, né? Que poderia demorar horas para você encontrar esse componente, mas com só você observando, só em você observar os componentes, né? Se tem algum danificado visualmente, você já consegue ali fazer o conserto da placa, certo? Agora eu vou parafusar aqui com essa chave enorme. Eu gosto muito dessa chave aí, ela é grandona, mas eu gosto dela. Vou ligar novamente, pessoal. Pronto, como você vê, tá funcionando normalmente, tá ligando rápido. Ela no começo, eu percebia que ela demorava um pouco a ligar, certo? Às vezes ela ligava, mas antes de eu ligar para vocês verem aqui, ela ligava quando ela chegou aqui. Quando eu ligava na tomada, esperava uns 2 segundos, 3 segundos, é que ela ligava, certo? Aí depois se eu desligar e ligasse de novo, ela não ligava mais. Ela ligava só a primeira vez, a segunda vez, a terceira vez já não ligava mais de jeito nenhum. Tirava, botava, esperava um bom tempo e não ligava. Agora, como vocês estão vendo, ela está funcionando. Ela está com um buzzer um pouco baixo, certo? E no caso é só você trocar o buzzer, né? Quando você pegar um buzzer assim. Mas aqui eu não vou mexer, certo? Tá baixo, mas não tá tão baixo assim não. Eu vou deixar do jeito que tá mesmo. Aqui ela não vai acionar porque a porta está aberta, né? Vou fechar. Eu vou ligar aqui, certo? Esse outro conector. Você vai ver que acendeu as duas lâmpadas. Tá acendendo fraca devido que eu tá ligado na série, certo? Vou ligar aqui na série, enfraquecer um pouquinho que cada segurança aqui da série. Uma lâmpada de 60 também. E bem, um conserto bem simples, pessoal. Não tive muito trabalho, apesar dela estar muito suja. Eu limpei, dei uma limpeza nela. Verifiquei, fiz uma inspeção aqui visual, né? Inspecionei ela toda e vi que o problema estava na parte primária. Identifiquei o resistor que estava ali com defeito e acabei fazendo o conserto dessa placa. Beleza, pessoal? Mais um conserto de placas de micro-ondas. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. E aqui já me despeço. Obrigado você que ficou até agora comigo. Eu peço o seu like. Divulgue esse canal, certo? Para que outras pessoas tenham
este conhecimento. Beleza, pessoal? E para vocês aí, tudo de bom. E até o próximo vídeo, se Deus quiser.